essa melodia, Eduardo Costa aí, ó. Pegue suas coisas, coloca na mala. Eu vou te esperar lá no sofá da sala. É hora de dizer adeus. Aguentei demais as suas ilusões, dizendo que amava, tendo outras paixões por aí. Não me acostumei a ter só a metade, uma aqui comigo, a outra na saudade. Mas passou. Infelizmente o que começa vai ter fim. Eu vai viver os sonhos que sonhei pra mim. Vai ver a sua vida me esquece, desaparece.